Só até sábado às 18 horas na loja Queres de Brusque. Super Feirão Verde Amarelo com descontos de 10, 20, 30 até 50%. Móveis, estofados e eletros com prestaçõezinhas de 20, 30 e 40 mensais. Primeiro pagamento só depois da Copa. Eu disse até 50% de desconto. Super Feirão Verde Amarelo, só até sábado às 18 horas no Queres de Brusque. Você vai se surpreender. Primeiro pagamento só depois da Copa.